Hi guys, hi students. Agora são as atividades do dia 25 do 3 e dia 26 do 3, aula 1 e 2. As páginas são as pages 32, 32 e 33. A 31 a gente vai fazer quando retornarmos, porque é de ouvir. Então a gente tem que pronunciar e ouvir. Som. Então vamos para a parte 32 e 33. É bem fácil de fazer, bem tranquilo. Lá vai ter um rapazinho na imagem lá, e ele está azul. Ele diz que não, que a cor que representa, ele usou, ó, people to say that's when you are sad, you are blue. Essa pessoa usou a cor azul. Ele usou triste, a cor azul. Para ele, triste é uma cor azul. Ele identificou como uma cor azul, certo? Você concorda? Se você concorda, tudo bem. Se não concorda, tudo bem. Aí depois embaixo, você vai se referir sobre você, nesse círculo que tem aí, ó. Aí lá está falando o seguinte: today you are, hoje você está. Aí você vai representar o seu sentimento, como você está. Ó, está aqui, ó. Você vai representar aqui como você está e pintar com uma dessas cores aqui, ó, que vocês acham que vocês estão. Se vocês acham que estão bem. E a cor que representa isso é verde, vocês vão pintar de verde. Aí vocês podem pintar você. Vocês vão desenhar vocês, né, no caso. Se vocês acham que de tristeza é marrom, vocês vão pintar de marrom. Mas aí vocês vão representar o seu sentimento aqui. Se você está bem, você vai desenhar você bem e vai escolher uma cor que vocês acham que é uma cor que vocês que representa o seu sentimento. Aí vocês vão pintar aqui. Certo? Página 33. 33. Na página 33 tem os números lá. Cada número está indicado com uma cor. Ó, tem os números de 1 a 10. Números de 1 a 10, melhor. 1 a 10. Cada número tem uma cor. Na atividade abaixo, vocês vão ter que pintar. Vocês vão ter que colorir de cada cor os números que estão indicados aí, ó. Embaixo lá tem um balãozinho. Vocês podem ver que tem um balãozinho que é amarelo. Ó, o balãozinho lá. Amarelo. Eles. Número 8. Tem que pintar green case. Tem que pintar pipa de verde. 9. Número 9. Tem que pintar yellow case. Número 9. Tem que pintar de amarelo. Pipa. 5. Número 5. Tem que pintar orange case, tem que pintar a pipa de laranja. E 7, blue case. 7, tem que pintar a pipa de azul. Certo? 7, tem que pintar a pipa de azul. Então vocês têm os números em inglês: 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10. Embaixo vocês estão vendo que tem umas cores ali, ó. Tem umas cores. E tem os números dentro dessas cores. Ó, número 1 lá embaixo, ó, tá o 6, 10, 3, 9, 7, 4. Não é correspondente aos números que estão em cima. O 6 está indicando que é o 6. Vocês vão olhar lá na régua e pintar corretamente o que cada um faz. O 8 lá, ó. No 7 embaixo está indicando o 8. Vocês vão lá no 8 lá. O 8 tem que pintar de laranja. Vocês vão olhar lá a régua e os números que tem que pintar. O número 0 não tem, ó. O número 1. Aí vocês olham. Número 1. Lá no 6 vocês têm que pintar de verde.
precisam pintar de verde as regras. O aluno deverá colorir na cor indicada. Cada número é seu respectivo nome no quadrinho. Cada número tem o seu respectivo nome no quadrinho. Certo? Vocês vão verificar o comprimento de cada pipa e pintar de acordo com a legenda, com essa legenda aí embaixo. Eis. Certo? A pipa que está, ó, a rabiola que está lá no leite, vocês vão pintar ela de verde, toda ela de verde. 9. A rabiola que tiver no 9, yellow paint, vocês vão pintar de amarelo. Pode estar no 9, mas aqui vocês vão pintar de amarelo. O que está de laranja? Ó, spire. A pipa que tiver lá no 5, vocês vão pintar de laranja. 5, orange, cards, certo? Então cada wall 3, pintado de azul, certo? Vai estar especificando aí certinho. Bye bye!